Um tiro pra avisar e um pra matar a mãe dele. É muito ruim isso, coitado. Ai, meu Deus do céu. Chama o Bob aí pra jogar outra. Bora. Bob é jogador, dá pé os caralho. O Feirão é a maior comunidade do mundo de comércio livre de skins de CSGO. Lá você consegue comercializar suas skins pelo melhor preço diretamente com outras pessoas. Participe já, é totalmente gratuito.